Insuportável. Sim, insuportável. Eu sou assim. Tão insuportável.
Não pensas em sentir-te infeliz? Ao mesmo tempo, por estranho que pareça, passamos o tempo a evitar a infelicidade, a morte, a dor, o medo. Ou pelo menos, tentamos. Há coisas que nunca queres ser, fazer ou converter-te. Há coisas que nunca queres que te aconteçam. Desce o vestido. Depressa! Faz uma marca no teu corpo e escolhe.